Este é um exemplo daquilo que pode e conseguimos fazer ao nível da descentralização da cultura. Por isso, de uma forma muito rápida, hoje em 2020, dois anos depois desse projeto se ter iniciado, eu diria que mais que o compromisso, ele também só foi possível com uma quase cumplicidade. Uma cumplicidade entre as equipes, entre as pessoas que se envolveram, entre os museus e o Ministério da Cultura, no sentido de assegurar este mesmo desenvolvimento. E gostava de dizer, para terminar, Sra. Ministra, Sr. Secretário de Estado, nestas múltiplas vezes que tivemos juntos, que não só é um enorme prazer, como estou até certo, que quando passar a espuma dos tempos e deixar-se de falar das polémicas orçamentais e dos esforços financeiros, o mais importante foram a capacidade que fizemos de cumprir um compromisso que assumimos há dois anos atrás. Porque a cultura, essa sim, é partilhada e é eterna. Porque há aqui uma premissa que é fundamental perceberem, porque é talvez o aspecto também mais interessante deste projeto. Todas as obras que vão para os museus têm de estar integradas no circuito expositivo dos museus. Portanto, elas têm de estar disponíveis ao público e visíveis e, obviamente, estudáveis, porque há também aqui este aspecto. Isto tudo o que nós tentámos fazer é um ponto de partida para ir mais longe neste diálogo. Quero apenas terminar para dar os parabéns à equipa do Novo Banco, que está aqui, mas também à equipa de todos os que do lado da São João do Património Cultural e nos museus que ao longo destes dois anos foram trabalhando para também poder receber estas obras de arte, e dizer-vos que estamos cá para mais um ano para ser ainda mais ambiciosos e para trabalhar noutros programas, porque o balanço que fazemos é muito positivo, portanto queremos mais. Muito obrigada.